super empolgado pra correr na pista com obstáculos do Mega Rack. Eu vou amassar. E eu vou botar pra quebrar com um novo recorde. Não antes de eu desfilar até a linha de chegada. Em futebol pode esperar. De onde é que veio esse pneu? Eu vou te dar uma dica. Ele termina em... Fila! Bom, isso é preocupante. É melhor a gente se apressar e avisar pro Mega Rex que esse gorila gigante tomou a nossa pista. Você entendeu errado, Tiger Shark. Ele é parte da pista. Vai ser o seu maior desafio até agora. Peraí, Mega Rex. Você tá no comando aqui há um dia. E já convidou o Crushzilla pro show? Ele quase amassou a gente da última vez. E não foi incrível? É por isso que o Crushzilla é parte do nosso time agora. Eu tô achando que esse gorila não entende bem o conceito de time. É, a menos que fosse engolir o time. Ok, ok, eu entendo. Mas a gente devia dar uma chance. É, O desafio vai começar agora! Isso, Ju! Se liga só, vou passar por cima! Eu prefiro uma curva limpa! A gente vai te derrotar dessa vez, Mega Rex! Fala sério! Velocidade de emergência! Essa foi por pouco. Isso foi pneumático. Isso é um truque sujo, Mega Rex. Caminhões pesados devem enfrentar somente pesos pesados. O que vocês são? Minivans? Acho que eu vou sonhar com esses pneus dos meus piores pesadelos. Você não vai ter que esperar até lá. Olha! Vai ter que arremessar mais rápido que isso pra pegar o Bigfoot, Bobozinho! Mega Rex, essa devia ser uma pista com obstáculos. Não ataque de obstáculos. Só tem que tentar com mais vontade. Mas ninguém tá de brincadeira. Eu tô. Eu tô me divertindo! Eu não tô me divertindo! Tentamos explicar isso pra você desde o início! É, a sua pista é uma mega destruição, Mega Rex! Vocês só têm que ter mega habilidades! Eu vou mostrar como é que se faz! Vira! Vocês talvez tenham razão. Eu fiz a pista muito difícil, até pra mim. Olha pelo lado bom. Você criou o maior desafio de todos os tempos! É com certeza bem desafiador pra todos nós. Mas talvez não seja tão difícil se estivermos trabalhando todos juntos. Você tá certíssima. Se um de nós chegar à linha de chegada, todo mundo ganha. Eu tô dentro! Vamos cair dentro! Uhul. Vem me pegar, seu monstro mecânico maníaco! Você não vai parar a gente assim! Tem que bater mais forte que isso! Eu acho que ele tá ficando cansado! Vitória em equipe! Vencemos! E convencemos! Nós vencemos o mais difícil juntinhos! Eu prometo nunca mais fazer isso de novo. Foi difícil, mas o seu desafio fez com que a gente tivesse que dar o melhor pra vencer. Você tá certa. Foi uma excelente disputa. Agora quem quer fazer de novo? Eu tô indo. Ha ha ha!
É isso aí! Bone Shaker! Legal, Bone Shaker, mas eu vou destruir esse Caber Toss! Isso aí! Um novo recorde! Não por muito tempo! Vamos acabar com isso! Aí, toma essa! Rhino Bites! Que é isso? O que deu neles? Competição amigável? Vamos torcer pra isso continuar amigável. Vai ter que dar o seu melhor se quiser vencer o The Horn. Ah, é? Então toma o meu melhor. Onde você conseguiu esses foguetes? Tá com inveja? Voando sobre o Frenzy! Ei, isso aí não vale não! Bem na sua frente, Motossauros! O Tiger Shark precisa da nossa ajuda e um resgate me espera! Caminhão de bombeiro enquanto o Flyer Truck! Eu tô indo te buscar, Tiger Shark! Ah, ela pegou todos os foguetes! Cuidado aí embaixo! Ai, onde é que eu tô? E o que é esse cristal brilhante? Ai, se eu conseguisse sair dessa lama... Espero que isso seja um tanque de gasolina vazio de alguém roncando. Não precisa ter medo, meu peixe feroz! A pai da alarme chegou e vai botar pra quebrar! Shhh! Talvez a gente comemore depois que você me tirar daqui. Por quê? É porque eu acho que nós não estamos sozinhos. Então não temos tempo a perder! Você realmente se colocou entre um crocodilo e uma situação difícil, Five Alarm! Eu pensei que era um resgate! E não uma luta na jaula! Eu posso te ajudar! Mas você não tá conseguindo nem te ajudar! É um predador de primeira, no topo da cadeia alimentar, como eu! Poderoso, confiante, legal, vence o tempo todo, provavelmente muito divertido. E como isso vai me ajudar? O que eu tô tentando te falar é que você precisa ser muito grande, barulhenta e destemida quanto um crocodilo gigante. Mas eu não sou um crocodilo gigante! Não, mas você é uma Monster Truck. Você tem uma sirene, usa ela. E rápido, eu tô afundando e essa lama tá fazendo cosquinha nos meus eixos. Tiger Shark, eu não vou te decepcionar e nem afundar. Tudo bem, crocodilo? Vamos nessa! É muito grande? É outro Bios! Segura, Bios! Vai, Five Alarm! Você sabe o que fazer! E faz isso rápido! Esse cristal tá brilhando pra caramba e tá me assustando! Uhul! Tá na hora do banho de lama! Ah, queria que o Gangster tivesse escutado essa. Oiê! O resgate, lembra? Ah, eu tô indo! Aqui, tenta subir nisso aqui, Tiger Shark! Tá funcionando! Tá funcionando! Ali estão eles! Você teve um resgate na lama sem mim? Eu que sou o cara bagunceiro! Ih, olha lá! O Tiger Shark tá brilhando igualzinho aquele cristal! Tiger Shark, o que foi que essa lama fez com as suas rodas? Isso é o máximo! De 4 rodas eu mudei pra 6? Uhuhuhu! Agora eu sou 6x6! Vai pra algum lugar? Eu acho que não. Vamos nessa! Isso foi totalmente gank, Five Alarm! Como fez isso? Fácil, Gangster! Eu tive que ser grande, destemida e barulhenta, igual esse predador de primeira! E você conseguiu, não foi? Eu queria muito ter um desses! O suficiente pra querer voltar a encarar aquele crocodilo? Não, tô de boa. Por enquanto. Ah!
Segurem os seus canos de escapamento! Galera, o meu capô já tá doendo e a gente nem começou o jogo ainda! Meu capô é duro como pedra! Peraí! Saca só essa batida! Tá tudo bem, Tiger Shark. Eu acho que já tá bom de pedras! Ai, a cabeça de martelo! Ele disse que já tava bom! Mas agora tá melhor! Rodas grandes! Grande vitória! Tô contigo, Tiger Shark! Ai! Ai! Ha! Vamos lá! Não pode ser! Isso! Uhul! Pneus animais! Mas algumas como essa, Demoldi, e seu pneu vai cair como uma pedra. Uma mega pedra. Tá legal, pessoal. Vamos voltar pro jogo. Defesa, mantenham o nosso pneu no ar. Ataque, amassem, arrasem, arrepiem com eles. Time Demo! Não dorme no ponto! É. Alguém pega a Demo Derby! Vai pra lá e ao resgate! Uhul. Atrás tem jogo, Demo Derby! Passa pra mim! Toma cuidado pra não se molhar, hein? Mas o quê? Roubado em grande estilo, Five Alarm! Eu assumo daqui, Gangster! De novo? Tema o frenesi! Uhul! Outro golaço rumo à vitória! Ok, seu bobão. Pode acreditar, você vai perder. Ok! Cuidado aí! Eu tô livre, tô livre! Morto! Eu vou pegar isso emprestado, tá? Ai. Me liga no meu 6x6! Bigfoot, olha o ladrão. O gangster tá atrás de você. Bigfoot, tô à sua esquerda. Você vai pro chão. Aqui vem o... Mandou bem. Boa, Bigfoot. A gente vai se recuperar. Eu queria tentar uma vez. Vamos lá, gente. Passa isso pra cá. É contigo, Bigfoot. Rhino Mine. Cuidado. Vamos detonar! Rhino Might, como é que fica o trabalho em equipe? Eu sei lá, você me diz! Aí, você é o maior café com leite! É mesmo? Norosaurus com a assistência! Você tem um certo talento, massa bruta. Vamos usar ele. Aí sim! Ai. Vamos botar pra quebrar! Vamos tocar! Então te ouvi gritar! Aqui vem o estudo! Vamos acabar com eles! Tá legal! Segura essa! Dá pedra pro Rhino Monstro! É isso, pessoal. Só mais um e vencemos. Aí, aquele grandão teve muita sorte. Mas assim que eu tiver a pedra, a gente vence. Você foi ejetado! Embora! Vamos lá! Alguém para aquele tubarão! Tarde demais, Didi. Tá na hora de acabar com isso. Se liga na manobra. O quê? Ganhou duas rodas novas e isso é o melhor que pode fazer. Me pega se for capaz. Rhino Mine! Peraí, você não... Não! Hã? Doeu! Você ia dizendo? O troféu é nosso! Você foi incrível nessas rodas animais! Não incrível o suficiente pra vencer, mas eu vou chegar lá! Rhino Might, a gente não teria vencido sem você! Agora vai ser a minha primeira escolha pra qualquer time! Bababum!
loucura que Lamacento tá fazendo? Uhul! Eu não sei, mas parece divertido. Lamaboarding é o nosso novo esporte favorito e a nossa próxima competição do Camp Crush. Tem 3 pistas e são vocês quem decidem qual delas vocês vão pegar. São todas... Lamacentas! Goldster! Pista rápida, minha favorita. É a mais íngreme. Uma longa descida montanha abaixo. Pista de saltos tá cheia de voltas malucas. Que te fazem voar pra todos os lugares. E a pista esmagadora, que tá cheia dos piores obstáculos que você pode imaginar. É por isso que eu nunca vou na pista esmagadora. Agora vamos lá, Trucks! O primeiro a chegar vence! Eu vou ganhar! Chifre versus dentes! Você não tem nenhuma chance! Rhinomite! Eu vou ficar te esperando bem na frente da linha de chegada, Gangster! E quando isso acontecer, eu já vou estar te esperando na outra pista! Ah, esse eu quero ver! Aí! Você não vai me ultrapassar desse jeito, não! Se mexer com o Mike, vai ganhar chifrada! Ei! Sai fora do meu caminho! Mas eu tinha que ir pra pista rápida! Isso! Você é o último! Isso é tudo culpa do Rhinomite! Pista de saltos! Essa é a minha praia! Eu tô surfando nela! Essa corrida é do Bigfoot! Essa corrida é minha! Olha só! Essa corrida ainda não acabou! Essa corrida ainda não acabou? Vamos detonar! Rhinomite! Oh, eu sou um truck rápido! Pista esmagadora não é parte do meu plano! Planos são pra amadores! Você é uma Monster Truck! Você consegue fazer tudo! Tudo menos isso! Você só tem que achar o seu próprio bababu! Tô mesmo pra quebrar! Isso aí! Olha quem tá chegando! É o Gank! Gank, Gank, Gank! Bigfoot! Segura esse barco! Todos! É, conseguimos! Olha o Gank na liderança! Bigfoot alcança a vitória! Gank, Gank, Gank! Olha só! Eu tô pegando fogo! Vamos nessa! Velocidade de emergência! Tá legal. Você pode não ser uma destruidora, mas com certeza quebrou tudo. É, eu quebrei tudo e um pouco de... Bababum! Já tá muito perto. Aí, hoje pode ter um novo campeão. Eu! Não tão rápido. Olha! O que que isso tá fazendo aqui? Bem-vindos ao Caça Tesouro do Gangster.
Quem conseguir esmagar mais joias, vence! Eu tenho as rodas para esmagar! Mas eu tenho o chifre para bater! Enquanto todos vocês discutem, eu vou botar para quebrar! É isso aí! Vamos lá! Vamos, boa logo. Sorte! Mal posso esperar! Não tem pra onde ir! Mega Zuki! Tá, isso é constrangedor. Não pra mim, porque eu tenho a minha primeira joia. Muita conversa e pouca esmagação! Gangster! Qual é o problema? É isso aí! Só tenho que acertar o momento exato e vai ser tudo meu! Você quis dizer Rhino meu! Não, meu! Eu coloquei o meu chifre nisso! Ninguém vai conseguir me alcançar! É tão engraçado! Gangster não tá nem dando uma chance pra gente. Esse baú é meu! Eu vou querer um pedacinho! Eu não tô vendo nada! Não se atreva! Hã? Mais um ponto pro Gangster! Essa caça ao tesouro tá moleza! Já chega! Agora a gente vai jogar pra valer! Qual é a grande ideia, Gangster? Você estourou um escapamento ou alguma coisa assim? Gente, tinha que ver a cara de vocês! Quando bateram uns nos outros pra chegar nas joias, e aí eu peguei elas! Foi tão divertido! Gangster, não é divertido a menos que todo mundo esteja se divertindo. E acredite, ninguém tá se divertindo aqui. A gente pode tirar os plugs. Isso vai impedir ele de fazer de novo. Mas eu achei as joias primeiro. Porque você escondeu elas, cabeça dura. É, agora nenhuma posição na competição pode mudar. Que peninha. Tá, tá legal. Desculpa por ter me divertido muito. Mas não precisa acabar. Tem um último tesouro que eu não esmaguei. Quem conseguir pegar ele, pode ultrapassar. Onde que tá? No fundo do lago. Mas isso não é justo. Monster Trucks não sabem nadar. Mas o Tiger Shark sabe. Tema o frenesi! Não tem como eu colocar as rodas lá sem cair na armadilha. Ahá! Você conseguiu, Tiger Shark! Opa, a laranja Tetra Crystal? Ah, eu quero tanto ela! Foi mal, Gangster, mas essa daqui é minha! Tiger Shark, não! Uhul! Eu venci a caça ao tesouro! Legal, Tiger Shark vence e quebra a ilha! Parece um terremoto! Gangster, onde você conseguiu essas joias? Em uma caverna com todas essas placas falando coisas chatas como pare, tesouro amaldiçoado, não pegue as joias. Isso é porque pegar as joias significa que estamos com grandes problemas. Eita. Era pra gente ter tirado os plugs da ignição. Wow!
dizer com terreno sólido. Parece que a montanha tá vindo até a gente. Pro outro lado! Tá todo mundo bem? Estamos seguros, mas eu acho que não vamos conseguir ir até aí. Mas a gente pode tentar ir até aí. Rhinomastos! E botar o resto da montanha abaixo? Eu acho melhor não, né? Cadê todo mundo? Socorro! Ai, meu escapamento! Eles estão lá! Oi! Eita, parece perigoso! Vamos salvar vocês! É, deixa com a gente! Podem contar comigo. Não, é muito perigoso. Um resgate difícil precisa de uma experiente em resgate. Five Alarm! O resgate me chama! Tá balançando muito aqui. Segura aí, Bichakes. Não podemos te alcançar, mas podemos te salvar. Espera, o quê? Segurem os freios. Tiger Shark, tentem encontrar uma pedra grande o suficiente para cair na plataforma enquanto corremos para pegar eles. Vamos lá. Eu pego! Não, eu pego! Não, eu pego! É melhor aqueles truques acharem uma solução, ou vamos ficar aqui por muito tempo. Ou pior, acabar sendo esmagados lá embaixo, não é, Bone Shaker? Bone Shaker? Vem me encontrar. Vem me encontrar. Por aqui. Bone Shaker, o que você tá fazendo? Me encontra! Bem, seis, pra trás! Mantenha o equilíbrio! Vem me encontrar! Vem me encontrar! Bone Shaker, sai dessa! O que aconteceu com ele? Eu não sei, mas tá deixando Bigfoot maluco! Tá bom, Truck! A gente só tem que esticar bem a rede! Esticando pra valer! Que maneiro! Vamos montar um pula-pula irado com ela! O que acha da gente salvar os nossos amigos primeiro? Boa ideia. Mas aí depois vamos pular. Estamos todos preparados aqui. Vocês estão prontos aí em cima? Mais do que prontos. Olha só! Tiger Shark? Rhinomite? É, eu disse por aqui! Não, por aqui é melhor. Ah, e o que tá preso no seu carburador? Sua boca de peixe! Qual é o seu problema? Pra começar, eu tô um pouco inseguro, porque você é tão legal. É, bom, eu tava acelerando por causa daquelas rodas extras grandes e legais que você pegou. Ah, é? Olha, o seu chifre é bem incrível também, é sério. Talvez seja a grande altitude, mas parece que vocês são amigos. Amigos? A gente? Não. Sim? Batida de pneu? Batida de pneu. Aí, fofinhos, a gente vai deixar os nossos amigos virarem picadinho ou vocês estão prontos? Bone Shaker! Vai lá! Você tem que acelerar isso! Deixa com a gente, amigo! Aí, Rhino, tem razão! Onde é que eu tô, hein? Conseguimos! Ótimo plano! Obrigado, amigos! Uhul! E aí, quem venceu o desafio do terremoto? É nisso que você tá pensando? Legal. Isso é sério. Acho que todos nós vencemos, Tiger Shark! Então é isso que amizade significa? Que chato! É isso aí! E é por isso que é tão legal! Aí, Bone Shaker, o que você disse aí? Vem me encontrar. Bone Shaker! Desafio aceito. Um novo dia, um novo desafio da Monster Truck Island. 3, 2... A contagem regressiva é minha parte favorita. Vai! É muito grande, é Hot Wheels!
O desafio de hoje é escapar da lama, passar pelo sinuoso pântano de slime e ser o primeiro a chegar até a taça! Irado, é! Parece que Race Ace tá tendo dificuldade de correr no terreno. Tá difícil conseguir ter aderência nessa lama. Lama é meu sobrenome. Meu nome todo é Gangster Lama Lamartine Filho. Ou é Lamartine Neto. Apesar de ter parado, Gangster dá uma bela arrancada. Ele nasceu pra correr para a lama. Quem soltou esse gás? Caramba, Five Alarm. Nada maneiro. Nananina, não. Foi ele que bateu em mim. Sim. Se foi ela que cheirou, ela soltou. Aí, meu escapamento deve estar entupido de lama. Quer ver? Eu vou fazer de novo. Só um segundinho. Peraí, deixa eu... Peraí, que eu tô tentando. Ai. Vambora. Eu vim aqui pra vencer. Agora que tudo está ok, os caminhões vão ter que escorregar e deslizar e rodopiar por esse lamaçal pra chegar à próxima fase. Tá todo lameado! E aí vão eles! Atrás do Gangster vem um bando de caminhões imundos! Alguém aí chamou Draven? Porque eu tô vendo tudo verde aqui no pântano de slime. Parece que a Demo Derby e a Five Alarm sabem que não podem vacilar nesse pântano porque essa slime é tóxica! Com D maiúsculo! Boa sacada agora da Demo Derby tentando melhorar a sua posição! Mas aí vem nosso malandrinho favorito, o Bone Shaker! Cuidado! Enquanto os outros avançam, Race Ace está tentando deslizar de volta para a pista segura. E ali está ela, a taça dos campeões! Estão todos lameados de novo! Gangster pode até achar graça dessa lama toda, mas isso só deixou os outros competidores mais perto da... É a linda e louvável montanha de lama lamacenta! Agora o bicho vai pegar! Demo Derby avança sem medo! E agora é a Five Alarm, mas o peso da escada que ela carrega faz ela capotar! Acho que agora vai ser só ladeira abaixo. É, tô me afundando em decepção. Prova aceita! O Race Ace tá fazendo o que ele faz de melhor. Desafio cancelado. É nessas horas que uma Monster Truck tem que ir fundo. Tô passando. Olha, não tá ajudando muito o Bigfoot. E aí vem o Gangster. Ele não vai parar por nada. Isso tá muito bom. Pelo menos ele não falou, tá todo... Tá todo lameado! Aí vai ele de novo! Ele ama a lama! Ele vai vencer? Oiê! Uma ajudinha cairia super bem, pessoal! Não conta comigo! Se vira aí, Gangster! É, você deixou a gente na lama o dia todo, cara! Foi mal, gente! Eu nunca ganho a taça! E eu meio que curto muito uma lama! Se liga! Sou sempre eu que digo... Tá todo lameado. Esse é mesmo o bordão dele. Parece que os caminhões estão formando uma ultra mega manobra. Será que conseguiram? Isso! Lançaram o Gangster para dentro da taça. E acabou. Gangster vence a taça dos campeões. Aí, escuta. Eu sei que eu posso ser meio mala sem alça às vezes, mas eu só queria agradecer a todos por me ajudarem e... Saiam da minha frente! Todo lameado de novo! Bom saber que algumas coisas nunca mudam. Você pode até tirar o Gangster da lama, mas não dá pra tirar a lama do Gangster. E aí, Bigfoot? Animado pra correr a Monster Truck Island? Toda a linha de chegada de uma corrida é a linha de partida de uma nova corrida. Caramba, isso foi muito poético. Monster Trucks largando em 3, 2, 1, vai, vai, vai! É muito grande, é Hot Wheels! O desafio de hoje é, fuja do fogo e dê um salto até a taça antes de todos! Opa, que aconteceu aqui? Parece até o cemitério de carros. Cemitério de carros? Então agora o Bone Shaker tá em casa. E aí, Bigfoot?
Vai amarelar? Nunca subestime o que a ilha pode esconder sob o capô. Mais alguém ouviu isso? Cuidado! O Mega Rex vai largar um quentinho! Mega Rex, esse daí foi explosivo! É melhor começarem a acelerar! Rápido! Vacilão! Não, Bigfoot! É caminhão! Ai, que vacilo! O Gunshaker tá se remexendo todinho! E as coisas estão começando a esquentar! Eu não tenho nenhuma fraqueza! Tá legal, talvez eu tenha uma! Ai, ai, finalmente estou voltando pra corrida! E Ray 6 toma a frente! Bigfoot e Tiger Shark lutam pela supremacia! Qual titã irá triunfar? Aí, Bigfoot, você se queimou! E o Tiger Shark avança! Olha só isso! A Five Alarm tá lutando contra o fogo com essa batida irada! E a Demo Derby passa pelo rio de lava usando o incrível ronco de seu motor! Foi por pouco! Mas a chama se apagou! Deixa pra lá! Só um simples caminhão queimando por aí! Bom, Shaker é acordado de seus delírios! Agora a Five Alarm salvou a Demo Derby! Ela está mais preocupada em acabar com o fogo que os outros caminhões! Aí, gente, pode ir! Eu tô suave! Retiro o que eu disse! Na verdade, eu tô queimando! Essa não! Será que o nosso herói tá frito? De jeito nenhum! Com um salto desses! A lendária zona de acrobacias! Ela é quase tão lendária quanto eu! Até agora, o Ray 6 está indo bem. Mas o Tiger Shark e o Bone Shaker estão na cola! Quando passa pelo vão da ignição, o Tiger Shark derrapa! Fogo! Temos que tomar cuidado ao brincar com fogo. Os Anéis da Fúria são sinistros! A Five Alarm de novo! Esse caminhão bate, rebate e derruba os perigos que se instalam nos outros competidores! Eu costumo chamar de Imortal Flamejante! Uhul! Giro lateral escaldante! Muitos pontos de estilo para a Demo Derby! Aí, Bigfoot, qual é o nome disso aí? É difícil nomear uma manobra. Mas talvez eu chame de Saindo dos Anéis e Atravessando o Fogo. É, faz sentido. O enfuego duplo de Dante. Quem tá liderando? Demo Derby. Calculou o tempo perfeitamente. Ai, caramba, aparece até um 8x8. E o que espera por eles do outro lado é o Mega Derretedor. Ah, não! O Derretedor! Tá encolhendo! Lá vamos nós. Será que eles conseguem? Não vamos conseguir. Esses caminhões vão virar pó! Só mais uma vez! Essa vai ser acirrada. A chapa vai esquentar! E adivinhem só? É a Five Alarm! Ela dá um belo impulso pros caminhões! Five Alarm? Você bem, parceira? A mais corajosa do grupo já tá pra lá de rebaixada. Ai, pessoal, pode ir. Eu tô exausta. Espera! Eles estão parando! Tá acontecendo alguma coisa! Eles queimaram as próprias chances para ajudar a Five Alarm ganha a Taça dos Campeões. Que vacilão. Não, Bigfoot, a Five Alarm é um caminhão. Ai, isso sim é vacilo. Ai, o céu deu paradinha em rolamento. Ou paradinha ou rolamento. Nossa, essa lava deve estar muito quente para afetar os Monster Trucks. É muito grande, é Hot Wheels. Olá! Bem-vindos ao evento que todos estavam esperando! A Copa dos Campeões dos Monster Trucks da Hot Wheels! Neste verão, os maiores e mais fortes Monster Trucks disputarão no acampamento de Arrasar para ver quem é o melhor dos melhores! Eles baterão, esmagarão e enfrentarão adversidades insuperáveis! Olá! Alguém vai tirar a gente daqui? E aí estão os nossos trucks! Race Ace, Demo Derby, isso, Tiger Shark e Bone Shaker. Quem é que vai levar a Taça dos Campeões? Essa taça já é minha. Esse torneio vai ser um banquete cheio. No primeiro desafio da Copa dos Campeões, temos uma corrida com proporções épicas. Primeiro, uma corrida pelas árvores traiçoeiras. Depois disso, a ponte mais frágil que pudemos encontrar. A Copa dos Campeões dos Monster Trucks da Hot Wheels. Uma corrida em declive? Ah, isso vai ser molezinha.
Corrida é o meu sobrenome. Ah, na verdade é o meu nome mesmo, mas em inglês. Deixa comigo. Eu espero que vocês tenham trazido seus steps, porque eu vou bater e esmagar nessa corrida. Vou te dar um tchauzinho da linha de chegada. Calma, meninos. Podem disputar o segundo lugar, porque eu já ganhei. Desafio aceito. Que vença o melhor. Que no caso sou eu. Nos seus lugares, corredores! Prepare-se! É muito grande! É Hot Wheels! Essa corrida vai ser difícil, mas eu tenho uns truques. Essas chamas não são só de enfeite. Ei! Uou! Uou! Isso! Isso! Ai! É isso aí! Beleza! Seja veloz e esmague com força! Ei! É isso aí! Não dá pra pegar o que você não vê. Pulando cabos de bateria, o Bunny Shaker tá usando essa grelha em formato de crânio direitinho. Digno de vencedor? Eu acho que sim. Demais! É isso aí! Uou! Uau, isso tá quase fácil demais. Beleza! Ainda estão aí atrás? Estão vocês. Agora eu posso ver vocês perderem enquanto eu pego o primeiro lugar. É o quê? Demon Derby tá tão confiante que ela tá correndo de ré. Isso pode ser um desastre ou a maior vitória da história do Monster Truck. Eu vejo vocês na linha de chegada. Seja veloz e esmague com força. Ei, espere! Me lembrem de nunca mais correr de ré nessa floresta de novo. Beleza! Uma ajudinha? Eu vou ganhar! Uau, isso tá quase fácil demais. Bora, Bunny Shaker, você consegue! Ai, não. Ah, estão vocês. Crocodilo bonzinho. Oi, crocodilinho. Ah, não. Parece que a única corrida que o Bunny Shaker vai participar é pra fugir desses crocodilos. Só restam mais dois pilotos. É hora de ganhar isso aqui. Eu não tenho medo de crocodilo. Eu sou o maior dos predadores, mas não tenho asas. Como é que eu vou chegar na linha de chegada? Ah, não, pessoal! Será que esse é o fim? Ninguém vai ganhar a taça dos campeões? E minha nossa! Esses crocodilos estão com fome. O que vai acontecer agora? Hã?
Ahá! É isso aí! Esse vai ser o maior desafio até agora! Pra onde tá indo? Ganhar isso aqui! Não acredito, pessoal! O Race Ace usou a ponte quebrada como rampa e assumiu a liderança! Uhul! Ah, não! Ah, me dei bem! Foi demais! O Race Ace tava tipo... Vroom! E o Tiger Shark ficou tipo... Não! E a gente tava tipo... Uau! Que demonstração espetacular de destruição e caos! O Tiger Shark e o Race Ace passam para o próximo desafio. E cara, vai ser extraordinário! Quem vai chegar até o fim do percurso do caos e ganhar a Copa dos Campeões? Pessoal, sintonizem no próximo desafio para o confronto final de Esmagadores! Eu não deveria ter feito isso. Bem-vindos de volta, aventureiros à destruição, a Copa dos Campeões dos Monster Trucks da Hot Wheels. Estamos a apenas uma corrida de conquistar a Copa dos Campeões. Da última vez, nossos quatro trucks finalistas esmagaram e bateram até a Mega Montanha e enfrentaram águas infestadas de crocodilos para nos dar nossos dois concorrentes finais. Tiger Shark e Race Ace. É, isso aí. Esses dois caminhões titânicos vão se enfrentar em uma corrida sem barreiras até a caverna do vencedor. O primeiro a colocar seus pneus na taça dos campeões vence! Ah, é só uma corrida pela montanha mais perigosa do planeta por uma caverna de pedras esmagadoras? Isso é tudo? Desafio aceito! Bora, Tiger Shark! Mostra esses trucks o que tem verdade para fazer! Vamos lá, pessoal! É isso aí, pessoal! A última corrida da Copa dos Campeões! Preparar! Apontar! Vai! Engolir tudo que estiver no caminho. O Race Ace é rápido, mas não do tipo tema o frenesi. Eita! Ei, pra onde tá indo? Tiger Shark, sabe qual é o meu tipo preferido de tubarão? Quê?
Eu não sei, não. Qual é? Tubarão martelo! Tá bom, eu admito. A piada foi boa. Ótimas trocas de marchas, pessoal! O Race Ace faz jus a seu nome e passa na frente! Será que o Tiger Shark pode alcançá-lo ou tá tudo acabado? Te achei! Ai, não! Incrível! Viram isso, pessoal? Tiger Shark está realmente nos mostrando como se faz! Pra mim, não tem nem competição. O Race Ace já ganhou. Não, não, não! O Tiger Shark é um predador nato e ele está mostrando isso! E também, veja só essas listras! Ah, acho que você não entendeu, Rex. Vamos, listras! Eita! Vai comer poeira, Race Ace! Só nos seus sonhos, Tiger Shark! Eu sabia que essa seria uma disputa acirrada, mas isso já é demais! O que está acontecendo? Isso não é nada bom. Eu acho que a caverna vai... Foi eu que ganhei? De jeito nenhum! Eu que ganhei! Cadê essa linha de chegada? Isso é uma parede? Eu não consigo enxergar nada aqui. Aí, o que é isso? Hã? Acho que eu tive uma ideia. Aí, qual é a grande ideia? Quem ganhou? Ah, eu acho que eles foram esmagados. E com muito prazer aceito a taça dos campeões no lugar deles. Acho que eles estão presos. Vamos, galera. É hora de fazer o que fazemos de melhor. Esmagar! Isso! Iradaço! Isso é incrível demais! Tô parecendo ainda mais feroz que antes! Uau! Olha pra mim! Agora a gente tá enxergando com essas coisas brilhantes! Acho que eu tô vendo alguma coisa! Uou! Que demais! É hora de ganhar isso aqui! Ei, espera aí! Essa taça é minha! Gente, isso é incrível! É um sucesso até o fim! Com esses Monster Trucks trabalhando para tirar essas rochas! Quem vai destruir mais detritos? Quem vai derrubar a caverna? Quem vai... Quem você tá falando? Ai! Essa taça dos campeões vai ser minha! Ah, não! Cadê a taça? Desafio aceito! Uau! Essa lama mudou a sua aparência toda! A sua também! Tá com novas cores! Estranho, mas ao mesmo tempo irado! Quê? Ai! Ai, minhas santas engrenagens! É isso? Esse é o fim da Copa dos Campeões dos Monster Trucks da Hot Wheels? O Race Ace e o Tiger Shark sofrerão um destino terrível? Quem vai levar pra casa a Taça dos Campeões? E será que a gente vai poder ver? Vamos! Acelerem esses pneus! Estamos tentando! Uh-oh.
Bem-vindos de volta à Copa dos Campeões dos Monster Trucks da Hot Wheels! Da última vez, nossos dois finalistas, Race Ace e Tiger Shark, se enfrentaram na última corrida da Copa dos Campeões! Mas algo deu errado! Um desmoronamento bloqueou Race Ace e Tiger Shark. Não tem como saber quem ganhou ou sequer se os trucks estão bem. Ei, cuidado! Será que esse é o fim? Ninguém vai ganhar a Copa dos Campeões? Será que ainda vou ter um emprego depois disso tudo? Ai, humanidade! E aí, cara? Relaxa. A gente tá quase lá. É isso aí! O Bone Shaker arrasa! Estamos indo, pessoal! O que foi isso? Não fui eu! E o que foi, então? Talvez aquele monstro gigante do pântano que está bem atrás de você! Alguma coisa me diz que isso não faz parte do campeonato! Não, mas aquilo faz! É hora de ganhar isso aqui! Tiger Shark, espere! Ah, não, cara! Eu ia ganhar! Se por ganhar, você quis dizer ser engolido por um crocodilo gigante do pântano, então ia! Hã? Pronto, agora estamos quites! Taça dos Campeões? Quer que eu segure pra vocês? O que é aquilo ali? Que irado! Parece que estamos numa discoteca! Olha! Minha nossa, pessoal! Podemos estar apenas a um passo de saber quem é o verdadeiro vencedor da Copa dos Campeões! Só podemos imaginar que, de alguma forma, em algum lugar, o Race Ace ou o Tiger Shark estão se deliciando na glória da doce e incrível vitória! Essa foi por pouco. Achei que já era pra gente. Quero mostrar a esse crocodilozinho quem é o predador de verdade aqui. Então ele vai temer o frenesi. Com certeza só nós dois não vamos conseguir derrotar esse crocodilo! E que tal com 8 de nós? O que é isso? Isso é o crocodilo gigante? Beleza! Esse crocodilo se meteu com quem não devia. Vocês são colírios para os meus faróis. Ei, cadê a taça dos campeões? Aquele lagarto gigante comeu. Ah, já chega. Ninguém mexe com o nosso troféu e se safa dessa. É uma reviravolta impressionante, pessoal. Não só a taça dos campeões foi engolida por um réptil enorme, mas meus sapatos novos estão arruinados. Será que os Monster Trucks serão capazes de derrotar esse monstro? Qual o plano, Monster Trucks? Ele comeu a taça dos campeões. Temos que recuperá-la. Mas como? Olhem, o rabo dele. Deve ser por isso que esse crocodilo ficou tão grande. Se um de nós conseguir pegar o rabo dele, esse crocodilo terá um adversário. Eu consigo, contanto que vocês protejam o meu para-choque. Temos que ganhar um tempo pra ele. Como? Pensei na maneira perfeita de lidar com esse crocodilo gigante. Vamos usar nossas habilidades que aprendemos no acampamento de arrasar. Olha só, pessoal, é isso. Nossos trucks vão dar tudo o que têm e usar todas as habilidades que aprenderam juntos no acampamento de arrasar. A batalha do chefão começou!
Beleza, Monster Trucks, vocês sabem o que fazer. É muito grande? É Hot Wheels! Isso aí! Ah, não! Que nem na guerra de tinta! A última melança! Acha que lama! Faz bem aos poros! Vamos lá! Ah, vamos lá! Seja veloz e esmague com força! Isso aí! Esmagar e rugir! Estou trazendo calor! Não tem pra onde fugir! Meus olhos estão me enganando? Esses trucks estão colocando em prática tudo o que aprenderam! Guerra de tinta, a rampa de dardos e agora as habilidades da captura da bandeira sendo usadas na prova final! Obrigado, equipe! É hora de temer o frenesi! Ele conseguiu! O Tiger Shark ficou gigantesco! Tema o frenesi! É! Tá ali! Olhem só pra isso! A taça dos campeões! O Mega Tiger Shark arrancou a taça dos campeões de dentro desse crocodilo! Mas será que esse Monster Truck gigante consegue derrotar esse crocodilo? É hora de ganhar isso aqui! Tema o frenesi! Não é tão forte agora, não é, lagartinha? Aqui, gigantão! Você mereceu! Todos nós merecemos! Mas eu vou ficar com ela, por precaução! Isso foi épico! Em todos os meus anos assistindo Monster Trucks esmagando coisas, posso dizer sinceramente que é a primeira vez que vejo um Mega Monster Truck enfrentar um crocodilo enorme! Essa Copa dos Campeões ficará pra história! Beleza, pessoal? Todos juntos! É muito grande! É Hot Wheels! Melhor dia de todos!